Pessoal, primeiramente, boa tarde a todos. né? Sob a proteção divina, é com muita alegria que hoje a gente tem o privilégio aí de estar recebendo vocês nesse momento tão importante para nós, que é de apresentarmos agora de forma oficial para a imprensa né? o nosso atleta, o retorno do atleta, né? Que muito honrou o Vila Nova. Não só quando esteve aqui, mas elevando o nosso nível, né, Gilbertinho? Um atleta revelado no clube, carregando as bandeiras do Vila Nova Futebol Clube, aonde, aonde passou, um dos brasileiros mais vitoriosos na Europa. E para nós é um motivo de orgulho estar recebendo aqui hoje, tá, Fernando? Você, querendo ou não, num, numa sociedade, num mundo tão, tão capitalista, num mundo que se coloca os bens materiais muito à frente de muitas coisas você está dando e sendo um exemplo não só para o futebol mas para toda a sociedade de que existem coisas que estão acima do dinheiro que é tá próximo da família você sempre foi um cara que honrou sua família seu pai sua mãe seus irmãos tios sobrinhos e está honrando também as tradições vila-novense. Então, isso aí, para nós, é um motivo de muita alegria, de muito orgulho. Eu me recordo, quase que como se fosse agora, ali em cima, naquele prédio da administração, até fico meio arrepiado aqui, quando o Bira, acho que o Marão vai lembrar, lembra, Marão, do Bira? O Bira pedindo dinheiro para o Paulo Diniz para fazer a peneira lá em Alto Paraíso, Lembro como se fosse agora. Ninguém me contou essa história. E indo lá, captando o um atleta, o atleta veio fazendo o ciclo da formação dele no clube, né, Olímpio. Foi captado, desenvolvido e depois foi ali negociado. Já na, na gestão do seu barro, né, seu barro? fazendo questão de estar aqui. E, e o destino é tão engraçado que foi através do filho do, do Barros que, o, que intermediou todas essa, essas conversas, né, Fernando? E, e facilitou o processo, foi um processo muito rápido, onde a vontade prevaleceu. E, e é um motivo de muito orgulho estarmos aqui hoje, Anunciando o Fernando, falar que a gente está celebrando um contrato por duas temporadas, né, Fernando? Um atleta que... Que, quando a gente conversou, não pediu. No mercado da bola, tem muitas bonificações individuais. que o atleta que faz, quer receber ali pelo gol, pela assistência, pela vitória. O Fernando abriu mão de todas elas. falou só, assim, ah, quero receber o que todo mundo recebe, a bonificação coletiva. E quero deixar minha, minha contribuição, enquanto eu ainda estou no bom nível para o Vila Nova. Então, para nós, é um motivo de muita alegria. Importante destacar que o futebol ele é um esporte coletivo. Isso aí a gente aproveita a oportunidade que a imprensa está aqui até para levar esse recado para o torcedor. Não adianta a gente achar que no esporte onde nós temos um grupo de atletas, 25, 30 atletas, 11 dentro de campo, mais 12 do lado de fora, achar que vai vir o Fernando aqui também e vai resolver 100% os problemas do Vila. Não. O Fernando vai vir aqui. Como um atleta que até dias atrás era um titular de uma grande equipe na Champions League, representando hoje a maior contratação do futebol goiano, a maior contratação do futebol goiano, mas vem aqui para somar num grupo de trabalho que, para dar certo, precisa não só dele, mas de todos os elementos envolvidos, de todos os atletas envolvidos, cada um fazendo dentro da sua missão. Tática ali dentro da partida, contribuir para o resultado que ele é sempre coletivo. Então a gente não pode transferir também para o Fernando, hora alguma, toda a responsabilidade de resolver os problemas do Vila Nova. Nós precisamos sim, ele vem nos ajudar e nós precisamos de todos os atletas, da comissão técnica, de todos os funcionários e diretores do clube para que a gente possa conquistar os nossos objetivos desse ano. Quer fazermos um campeonato goiano de excelência? Brigarmos por esse título, brigarmos pelo título da Copa Verde e lutarmos pelo acesso à Série A do Campeonato Brasileiro, que é o objetivo de todo Vila Novesa. Então, eu encerro aí. Se alguém da imprensa quiser fazer alguma pergunta, estou à disposição, senão já posso ceder o espaço aqui já para o Fernando. Já. O, o Hugo, o Boa tarde. Boa tarde. É, o Fernando. A gente sabe toda a dificuldade do Vila, histórica, e principalmente no, no trabalho de vocês, mas o Fernando ele chega para selar é, talvez um ciclo de contratação no início de temporada, é claro que não está fechado, mas de talvez um, um dos elencos mais equilibrados que vocês, ao lado do Frontini, conseguiram é, formar para um início de temporada? Eu creio que, pelo que a gente tem visto, né, Frontini, das primeiras atividades, é, quando você vai formar um elenco, né, como você bem disse, você traz sempre o atleta almejando que ele venha aqui desempenhar o seu, a sua melhor entrega desportiva. De só que atleta de futebol, bem da verdade, que isso aqui é igual um casamento. Você só vai conhecer o atleta, igual conhecer a sua esposa depois que você casa. É depois que ele chega e você vai conhecer realmente quem é quem, na primeira dificuldade, no caso do relacionamento, a primeira dificuldade do relacionamento, e no caso do atleta, a primeira derrota. Então, é, você sempre monta uma equipe pensando ali que você está trazendo o melhor para aquela posição dentro das suas possibilidades. Então, o que eu quero dizer é que, do que tem sido demonstrado nos treinos até agora, nós estamos bem satisfeitos, bem confiantes que a gente pode ter uma entrega técnica pelo que foi apresentado até agora. É bastante interessante para o campeonato. São atletas que estão bastante empenhados, é o início de uma temporada. É... Alguns clubes do interior começaram sua preparação antes da nossa. A gente faz todo um trabalho de, de base muscular, é, de preparação física, para suportar a temporada um ano todo, diferente de equipes que vão para um campeonato disputar ele num tempo menor. A gente acredita que ao longo do campeonato a gente pode atingir um nível técnico interessante que vai fazer com que a gente busque é, esse título do campeonato. Então nós respeitamos todos os adversários, sabemos que cada partida ali do outro lado tem 11 jogadores buscando o mesmo objetivo que o nosso, mas nós estamos muito confiantes nas peças que nós trouxemos e talvez nós trouxemos o Robson, né, o zagueiro, só que nós tivemos ali a problemática da documentação. Não iria ficar a gente não teria segurança ali de contar com ele em tempo hábil, então por essa razão a gente preferiu não dar prosseguimento nas tratativas. E assim, surgindo alguma oportunidade boa de negócio, às vezes a gente trazer mais um zagueiro. Presidente, boa tarde. Boa tarde a todos. Nessa sua administração e de todos vocês, é, tem sido um ato comum vocês não darem um passo maior do que a perna. Por isso que o clube hoje está se organizando e está organizado da maneira que a gente encontra. Eu queria saber do senhor é, como foi feito o planejamento dessa questão financeira. só senhor abriu né, até. Enaltecendo essa postura do Fernando de colocar outros pontos muito mais importantes em relação a princípio do que a valores. Uhum. Como foi feito essa questão de planejamento financeiro para ele em relação ao Vila nessas duas temporadas? E se me permite, o senhor entende que a chegada do Fernando, do tamanho que ele é, fazendo a situação inversa, uma Europa direto para o Vila, se muda o clube de, de patamar a partir de agora até mostrar a outros atletas. De, do tamanho do Fernando para virem ao clube num futuro próximo? Olha só, primeiro, sobre o aspecto financeiro. Lógico que é, a gente. E foi, eu até comentei que o Fernando, foi uma das mágoas também que a gente teve de não conquistar aquele acesso, foi porque quando o Fernando falou em retornar para o, o Brasil, eu falei: nossa, se a gente tivesse na Série A, nós poderíamos ter a oportunidade de estarmos buscando contratar o Fernando e aí apareceu toda a situação do de, de, de internacional de outros clubes da Série A interessados e aquilo ali aparentava para nós uma realidade muito muito distante e aí foi quando entrou todo o trabalho ali do Fabinho nesse momento o nosso orçamento já, já estava vamos dizer assim a gente já, já tinha ali já planejado já o que a gente iria fazer Fancar, nós vamos fazer o um esforço, porque a gente sabe que depois a gente faz um ajuste daqui e dali. Nós apresentamos para ele, né, através do Fabinho, o que a gente poderia estar fazendo, sem loucura. E ele falou assim, cara, até quando eu falei para ele dessa frustração que eu tive também pelo pelo não acesso à série A, ele falou assim: eu não estou vindo para o Vila, eu não estaria voltando para o Vila se o Vila estivesse em série A, B, C ou D, né, Fernando? Eu estou indo é para ajudar o Vila, deixando claro que ele estaria vindo. Se tivesse na Série C, eu estou indo para o Vila para ajudar o Vila. Então, é, tudo dentro do, como eu te disse, do planejado, extrapolamos ali, contamos com a presença, com o retorno do torcedor. Vai vir, se Deus quiser, o retorno técnico também. E a gente sabe que isso aí a gente vai se ajustando ao longo do caminho. Então. É, a gente sempre mantendo os pés no chão, mas a gente não poderia deixar de passar um, uma oportunidade ímpar, igual essa, de contarmos aqui com o um atleta. Você bem disse, eu não tenho a menor dúvida de que é a maior contratação de um clube de Série B. Olha lá se não foi a maior contratação do futebol brasileiro, porque eu não sei, e às vezes o pessoal da imprensa pode nos ajudar. Qual clube de Série A que contratou um jogador titular de Champions League? Que estava jogando, não que estava passeando, mas que estava jogando. Então, isso aí demonstra que o Vila está no caminho certo. O Fernando também deixou claro para o Fabinho, para mim também, quando falou: cara, estamos voltando, porque também acredita também na nossa diretoria, acredita que o clube se preparou. E aí, é nessas horas que a gente vê com o esforço. E que na crença que nós temos que é necessário estruturar, preparar o clube para alçar voos maiores, esse é o caminho. Como diz o, o nosso grande presidente Leonardo Riz, esse é o caminho. Não tem outro. E a gente acredita que isso é um grande cartão de visita para o Vila. É espetacular. Então, nós temos aqui um atleta campeão como o Fernando, nós temos um atleta aqui campeão mundial como o Ralf, o Ralf é uma referência, alguém que quer vir para o Vila, hoje liga para o Ralf. Vale a pena? É um atleta que só traz notícia positiva. É um atleta que está vindo ali. O Ralf, eu até brinco aqui internamente, ele não é só um atleta, o Ralf é uma marca. Ele está indo aqui já para nossa terceira temporada. Então, atletas como ele, como o Fernando, cara, engrandece sobremaneira o Vila Nova. Então, é com muita alegria que a gente. Está recebendo ele aqui hoje como novo atleta do clube que vai nos ajudar bastante nessa temporada 2024 e 2025. Hugo, boa tarde. Boa tarde. Rafael Bessa, TV Serra Dourada, SBT, boa tarde a todos, boa tarde, Fernando. É, nós sabemos do poder de mobilização do Vila Nova, isso ficou claro ali nas últimas rodadas da Série B e está claro desde o momento em que o Fernando foi anunciado. É, agora há pouco você até começou a entrar nesse assunto mas eu queria cravar com você você entende que essa é a maior contratação do futebol brasileiro e outra coisa só dá um testemunho para gente de como foi a hora que você conseguiu fechar a contratação na verdade é... vamos lá é a, é, a contratação... é a maior contratação do futebol brasileiro e justifico isso porque nenhum clube do Brasil contratou um jogador 60 dias atrás titular de uma Champions League. Ninguém. Às vezes vai ter um que foi titular de uma Champions League na num, equipe secundária, né, Frontino? Não, ele foi campeão de uma, de uma Eurocopa ano passado, titular, Liga Europa, perdão, Liga Europa. E estava na numa competição da envergadura de uma Champions League. Então tem convicção que ele é a maior contratação do futebol brasileiro. É... A segunda pergunta, como que foi? Olha só, eu tava em viagem. O Fábio, o Fabinho que estava conduzindo o processo, pela proximidade já tinha desde a época do pai. O Fabinho e a minha Antenani, a gente tinha um informante também, né, Fabinho? Tinha um informante, ele é a Leila, né? Que o trabalho tem que ser um trabalho também, tem que ter um Umas ações de inteligência ali, né? Pesca ali, espião, que é estranho, né? Fica junto. E aí foi ali monitorando, né, Fernando? Agora para contar, né? Ó, oh, o Fernando está olhando escola para menina em Goiânia. Ó, oh, trem querendo. Né, Fabinho? É. É, aí já começa a plantar a sementinha. Aí o Fabinho falou só: assim, oh, o Fernando quer conversar comigo amanhã às 15 horas, né, Fabinho? Aí eu, eu Fabinho aqui trem, já no dia anterior já manda a mensagem para o Fernando ali, vai maciando o couro. E, e na expectativa, estava viajando com a família, 15 horas em ponto. 14, perdão, 15 horas era outra reunião. Isso. Aí, 14 horas em ponto, o celularzinho ali na minha frente, ali só, esperando a ligação do Fabinho. Fabinho, ó, dá para ser assim? Foi, bora, Fabinho, já. Toca o barco aí e pronto. Já sabia, já o Fernando não discutiu o salário, sabia da realidade do clube, e é isso. Foi foi dia 10, no dia 10 agora. Foi tudo muito rápido. Então é isso. Presidente, é, o Fernando, dentro da humildade dele, né, sempre deixou claro que queria voltar para o, para o Vila Nova. O senhor entende que essa contratação está antecipando essa volta em. Por exemplo, cerca de dois anos, é a minha pergunta. Uma delas, e a outra é: se o Vila vai trabalhar no marketing para pagar o Fernando ou para lucrar com o Fernando? É possível até lucrar com a contratação? O objetivo sempre é o mais, né? Então a gente quer tirar o máximo de proveito disso aí. Lógico que são N variáveis, é, nosso marketing já está trabalhando bastante, mas só a. A presença, a quantidade de pessoas aqui já na nessa, nessa apresentação, ela já mostra a grandeza que que é, a importância que é esse momento. Então, nós vamos tentar buscar tirar o máximo de proveito. Lógico que o primeiro proveito que a gente tem que ter é o proveito esportivo, né? Que esse aí é o que, tendo proveito esportivo, vem de forma orgânica as outras receitas. Então, o Fernando só agrega para nós. E, e a gente tem absoluta certeza que, que nós vamos lucrar. Não é só pagar. Pagar, não sei se é mais ou menos o que você pensou, é mais ou menos ficar no zero a zero. Não, nós vamos, nós vamos fechar essa conta no azul. E a antecipação? Dois anos, eu acho. Você fala. É, assim, aparentemente, ele voltaria uma hora. Voltaria, mas mais adiante, né? Acredito que, que para nós, é, quanto antes era melhor, né? Sob o um aspecto técnico, né, Fernando? Porque tem muita gente que que chega e fala... E físico, né? Tem muita até que fala, eu quero encerrar a carreira no time que eu comecei. Mas o cara já chegou lá, no, lá na descendente. Ele muito mais vai atrapalhar do que propriamente ajudar. Então, essa vinda do Fernando antecipada, para nós é um motivo de, vamos dizer, de ganho inestimável. Porque ele vem ainda no ápice da sua forma física. 36 anos para ele não é nada. Inteiro. Vem no ápice da sua forma técnica. Então, isso aí para nós é muito importante. Não gostaríamos que, jamais, né, Fernando, que fosse num contexto como aconteceu. Vamos dizer, a necessidade de estar próximo da família também. Mas para nós foi, foi muito importante. Presidente, boa tarde. Gilson Alves, aqui da ne Brasil Esportes. É, pela grandeza do Fernando, por toda a história que ele tem com o Vila Nova, é, como você já citou, dois anos de contrato. É, você já tem algum projeto pensando no futuro do Fernando para quando ele encerrar a carreira no Vila Nova? Claro. Você já tem algum projeto para ele, para continuidade no clube, em alguma outra área no Vila Nova? Rapaz, o Fernando ele demonstra tanta grandeza para nós que se quiser até pegar a chave do clube aí assumir as contas virar presidente tá tudo certo o negócio foi tão rápido que a gente nem discutiu isso né Fernando Eu acho que ele ainda vai ter mais uns cinco anos jogando ainda aí, para ele pensar porque cara de fato é, até hoje a gente estava conversando aqui com os atletas o, o nível de comprometimento hoje dos atletas ele permite, se você pensasse 10 anos atrás um atleta de 36 anos, nós pensaríamos ali que vai, cara, 36 anos, isso, essa aí já aposentou, tem uns 3 anos. Mas não, cara, essa geração de atletas aqui igual o Fernando, são caras aí que vão passar dos 40, 42 anos, cara igual o Ralph, fácil. Porque primeiro que a geração que tá vindo não é tão boa, né, Fernando? Essas gerações que estão vindo aí, esses caras estão muito mais preocupados em ser tiktoker e youtuber do que jogador de futebol. Então a concorrência está, está cada vez menor. E os caras são atletas. Você pega aqui, vamos lá. Você pega um cara igual o Fernando, que estava vindo ali da lesão no ombro, né, Fernando? 45 dias, né? Mas que estava treinando em casa. Um cara que chega aqui, tira o percentual de gordura dele, o percentual de gordura dele tá lá embaixo. É menor do que um menino de 20 anos que eu acabei de subir do sub-20, eu já fico maluco. Você pega um Ralph, só exemplificando dentro, que é o menor percentual de gordura do grupo. Então esses caras, meu irmão, esses caras ainda vão tomar conta ainda do mercado aí por muito tempo. Porque são comprometidos, são profissionais. Beleza? O Hugo existem já algumas ações de marketing, né? Imediatamente da contratação já já tinha camisa disponível, né, com o número dele, a 25. Está é, tá tendo um chamamento para essa estreia contra o Goiatuba. E aí eu te questiono, não foi em tom de brincadeira, né, ali no gramado, quando você estava fazendo uma vistoria rápida ali, sobre a estreia dele, se pode ser na quarta rodada contra o Atlético, porque a contratação dele, como é diferente, caminha junto, né, a, a diretoria com a comissão técnica para definir uma data especial de estreia. E, e aí, é, se poderia ser um Serra Dourada para 30 mil torcedores, enfim. Agora eu quero te perguntar, dentro desse assunto, é, o que é que está sendo preparado para a estreia dele em campo? Porque é quarta agora é a apresentação no estádio, é. né? Ah, em relação à estreia em campo, o Fernando está fazendo ali os trabalhos físicos, está em fase final de recuperação da lesão que ele teve no ombro. E ele precisa também, estar bem né, né, o não adianta e é isso aí é o que ele tem já combinado com a comissão técnica. Ele vai para campo quando ele estiver com a boa condição física. Ele ele está bem fisicamente. Só que ele está num processo final de cicatrização de uma lesão que ele teve no ombro. Então acho que está tudo sendo construído aí da melhor forma. Nós não estamos querendo atropelar o processo, mas ir na data que melhor convier as condições físicas dele, condição técnica ela já é, já é natural dele, mas ali, estrategicamente, vai ser pontuado quase que diariamente, provavelmente semana que vem deve ter outra avaliação para a gente estar tá pensando. Mas não queremos atropelar o processo, porque aqui nós estamos tão somente no início do campeonato, no início do ano. Em relação à a, a questão de, de se vai ser em Serra Dourada, onde vai ser... Isso aí é algo a se pensar posteriormente, tem que valorar o time do negócio, ver como que está a equipe. E nós vamos para o jogo de quarta-feira, até aproveitar a oportunidade, convocar o torcedor, vamos encher aquele estádio olímpico, apresentação do, de um grande atleta do clube, a maior contratação do futebol brasileiro. E, e a gente espera muito o torcedor também para ir lá prestigiar os novos atletas vila novense grande parte da equipe está reformulada e nós contaremos ali com várias atrações a partir das 19 horas vamos ter ali o Pedro Lima na, na animação o Tiago Brava ali cantando vamos ter um showzinho pirotécnico o mascote e, e tem que ir, o povo tem que ir, ajudar também embora sei que o povo esquece o que passou ano passado nós quais deu é porque nós uma hora, até um dia atrás nós estávamos lamentando porque nós estávamos brigando embaixo. Bora levantar a cabeça que esse ano vai ser melhor. Já vendeu, Tá vendendo. E aqui o que você perguntou, é... ele anunciou, eu já apertei para ele qual era o número. Aí demorou um pouquinho a responder, eu já estava agoniado. Aí foi o 25, o Joãozinho. Cadê o Joãozinho? Joãozinho já tava Já no forno ali ó falar aqui a gente é acostumado com tempos difíceis né então tempos difíceis vai moldando a gente para tomar dinheiro do povo bem facinho é. vamos beleza Podemos aqui? Podemos? Podemos? Fernando, boa tarde. Paulo Massad, Band News Goiânia. O negócio é porque está cheio aqui. Eu ia fazer uma brincadeira contigo, mas eu fiquei até com vergonha que eu perguntar para você se apresentar e falar das suas características. Vamos para a pergunta séria aqui. É, eu cubro o Vila, Fernando, desde 2008, cara. E eu nunca vi isso aqui, essa sala de imprensa ou outras salas ou outros locais tão cheios para uma apresentação de jogador, seja retorno, seja jogador novo. E olha que o Vila... Já passou, né? já teve grandes jogadores, né? o próprio Túlio, enfim, Rony, que foi formado aqui, depois é, é, voltou. Queria saber de você especificamente o que que representa, o que, que passa na sua cabeça, o que, que você lembra daquele vila que você deixou lá atrás e vendo tudo que você viu. Faz, faz uma geralzona aí do que. Você viu né, bem diferente o Vila, o que, que passa na sua cabeça? O que, que representa para você, um cara extremamente vitorioso, voltar a vestir a camisa do Vila? Seja bem-vindo de volta. Obrigado, boa tarde a todos, obrigado a todos que estão aqui. Para mim é uma felicidade enorme ver todos vocês, voltar a casa, agradecer ao Hugo, ao Fabinho, ao Décio, ao seu Barros, Prontini, a todos, o Vinícius, por me dar essa oportunidade de representar esse grande clube. Esse clube que me abriu as portas, me deu toda a oportunidade para poder crescer no futebol. É, eu me lembro de tudo que o pessoal fazia dentro do clube para poder dar o melhor para o jogador crescer, em termos de alimentação, preparo, é, dentista, a gente tinha tudo. Se eu cheguei onde eu cheguei, se eu fui o atleta que eu fui, foi por essa instituição. Então hoje eu estou retribuindo tudo que o Vila fez por mim, vou fazer de tudo dentro do campo para poder representar. O torcedor, vocês, da melhor forma possível. Vocês podem ter certeza que o Fernando vai ser o Fernando que jogou lá na Europa, vai ser o bem Fernando aqui dentro do campo. Não. Nem te respondi, né? Me emocionei. Fernando, boa tarde. É o Pedro Henrique Geninho, da Rádio Bandeirantes. Seja bem-vindo, boa sorte. Como o Massat acabou destacando, eu também nunca vi uma apresentação aqui no clube dessa forma que você está chegando. Eu queria, e a gente já vê que você está emocionado, demonstra o quanto você definitivamente tem um carinho muito diferente pelo, pelo clube, que não é o dinheiro que te trouxe de volta para o Brasil. Eu queria que você relatasse qual foi o momento que você teve a convicção que você voltaria para o Vila, porque a gente foi, foi de conhecimento do Brasil inteiro que o Internacional. Teve muito interesse na sua contratação. Lá atrás teve o Palmeiras, da Leila, também que, que quis te levar, que tem um recurso financeiro muito grande, o Vasco, o Cruzeiro, enfim. Qual foi o momento da convicção que você bateu com a sua família e disse: eu volto para o Vila? Não, quando eu falei com o Fabinho né, sobre a situação, eu já tinha pensado bastante. É, realmente apareceu muitos clubes, né? é normal um jogador que jogou tanto tempo na Europa em vários clubes, claro que seria normal aparecer vários clubes brasileiros perguntando, né? E mas eu tinha uma, uma coisa na minha cabeça, eu já tinha falado várias vezes com, com Leila, mesmo estando na Europa, que um dia eu queria jogar no Vila Nova e retribuir, né? Tudo que o Vila Nova fez por mim. E se eu viesse para cá talvez dois anos depois, eu talvez não conseguiria dar a retribuição que eu posso dar hoje, entendeu? Hoje eu estou bem fisicamente, ainda estou com uma idade boa. Então, eu decidi vir para o Vila Nova enquanto eu tenho capacidade de retribuir. O Hugo mesmo falou que normalmente os jogadores vêm e já vêm capengando, já não consegue fazer, retribuir dentro do campo. Né? Às vezes a imagem é bem usada, mas eu quero retribuir o Vila Nova dentro de campo. Oi, Fernando. Boa tarde. Rafael Bessa, SBT, TV Serra Dourada. É, eu quero tocar em um ponto aqui que não tem é, a ver nesse, com esse momento da negociação, não tem a ver também com da sua vinda propriamente. Mas tinha uma informação que eu fiquei sabendo lá atrás, da época da pandemia. E eu queria que você pudesse trazer esse detalhe, se puder confirmar. Você ajudou, inclusive, o Vila financeiramente na época da pandemia? Ajudei, eu não, eu não me lembro... É, é... <laughs> não é porque eu ajudei de uma forma espontânea, né? não nem pensei no, no valor. O pessoal me pediu ajuda e eu tentei ajudar da melhor forma possível. E eu queria introduzir esse assunto para perguntar o seguinte: é, essa sua demonstração de, de amor, de consideração ao clube, de gratidão, é uma prova que existe sim amor à camisa? Existe, eu sou aqui a realidade ó, que existe amor à camisa. É, não só amor, mas também uma retribuição, né? É, é dar o Vila Nova aquilo que o Vila Nova me deu. É, o Vila Nova me deu muito, cara. É, você ter a oportunidade de crescer nesse clube, é, me abriu as portas, me profissionalizou. Então, a minha, a minha vinda para o Vila Nova é isso. É colocar tudo dentro de campo, é tentar com que o Vila Nova seja uma equipe competitiva. Não é fácil. É, mas eu já vi que o grupo é muito bom, o pessoal é muito humilde, gostei bastante do ambiente. Até dei os parabéns pelo pro Hugo, pelo ambiente que a gente tem de, de trabalho. Parabenizar ele também pela gestão que ele está fazendo. Isso facilita né, a vinda de jogadores com qualidade. Então o objetivo é esse, é crescer com o grupo. Não, não sou eu individualmente que vou fazer o Vila Nova crescer mais. Esse crescimento do Vila Nova já está vindo aí de dois, três anos, está batendo na porta. É, em algum momento essa porta vai abrir, a porta da Série A. Porque o Vila está plantando para isso. Entendeu? Então, daqui a, daqui a pouco vai acontecer a colheita. Quem planta, colhe. E o Vila Nova está plantando. Eu tenho certeza que, se não for esse ano, vai ser o próximo. O Vila Nova vai bater lá na Série A. Fernando, boa tarde. Gilson Alves, aqui da né Brasil Esportes. Fernando, com toda a sua história na Europa, com, é, como um dos jogadores brasileiros mais vitorioso da Liga Europa, é, o que, que te fez. É, pensar na tua cabeça de retornar ao Brasil, primeiramente, com outros maiores clubes ali disputando a tua contratação e tu tomar essa decisão de vir parar aqui no Vila Nova. Qual que foi o teu principal objetivo aqui na equipe do Vila Nova? É, foi realmente é, ali a estrutura familiar, é, acesso para a Série A. Conta aí pra gente aí para os nossos telespectadores que estão aí acompanhando, conta aí pra gente o que, que te fez vir parar aqui no Vila Nova. Ah, essa decisão foi fácil, né? É voltar pra casa, né? Eu estou na minha casa. É... Quando você tem a oportunidade de sair de um clube como o como Sevilha, é... você decide sair do Sevilha, uma equipe tão forte, que joga Liga dos Campeões, como o presidente falou, está numa grande liga, que é a Liga Espanhola. E você decide, não, eu vou para o Brasil, você tem que vir só só para casa, né? Não tem como eu ir sair lá do Sevilha e talvez ir lá para sul, ou ir lá para Minas, ou ir lá para o Rio de Janeiro. Eu tô, Era melhor eu ter ficado no Sevilha, né? Então a decisão passou por aí. Estou voltando para casa, vou para o meu clube que eu amo, vou jogar no clube que eu amo, vou sair daqui do clube, vou chegar na minha casa, volto aqui, vou na minha mãe. Então vou tar, vou ver meus to os torcedores vilanovenses, que eu amo. Então vai ser isso. É, isso tudo mexeu comigo e me fez estar, estar aqui novamente e agora de uma forma diferente, né? já com 36 anos, já não é com 18 anos imaturo. Hoje já tenho minha maturidade, já sei fazer aquilo que, que o torcedor quer ver dentro de campo, quer jogar com raça, com determinação, com ambição, ser competitivo dentro do campo e é isso que eu vou fazer. Humberto Castro aqui da Puc TV, sucesso para você, Humberto. Fernando, aqui no Tigrão. É, eu ainda quero completar essa resenha da sala de imprensa, que quando ela foi construída, o pessoal falou: nossa, mas que sala grande, hein? E hoje ela ficou pequena, graças à grande contratação que o Vila fez. Queria te perguntar a respeito desse assunto que o Hugo falou, da, da questão da estreia. Nesses primeiros dias que você já chegou, é tratamento? Acho que treina também, dá uma corridinha, alguma coisa, né? Como é que você está se preparando, é, dias, semanas? O que, é que você. Imagina que pode estar pronto para Estrela, vai depender é, da evolução do treinamento e o que é que você traz das grandes conquistas, dos grandes jogos lá na Europa para o Vila Nova? Ah, Humberto é... Satisfação, hein, Fernando? Não, satisfação é minha, obrigado. É. Pois é, Humberto, a gente, eu venho de uma lesão, né? Meu último jogo foi dia 3 de dezembro no Sevilha, me machuquei já aos 90 minutos e Desde lá ainda não, não havia treinado, havia feito é, corridas, mas nada de treino é, coletivo ou de choque com, com, com algum companheiro. Comecei a treinar há pouco tempo, né? a gente vai precisar de criar adaptações, é, se preparar bem, estar tá bem fisicamente para poder fazer uma boa estreia. Eu falei com o Hugo, a gente não quer colocar data. É, no momento que eu tiver 100%, e aí eu vou dizer para eles, estou 100% e vamos para dentro da arena, vamos fazer o nosso melhor. Da experiência da Europa, Ixi, são tantas coisas, né? passei por tantos países. É... Meu crescimento no Porto foi maravilhoso, aprendi muito jogar taticamente, jogar rápido, né? é... se posicionar bem. É... Então, a gente vai tentar trazer isso também aqui para os meninos da base. Né? É... Quanto mais rápido você soltar a bola, mais o jogo flui, mais possibilidade de você surpreender o adversário. Então, é isso que a gente vai tentar passar para os meninos aí, para a gente fazer um jogo rápido e tentar surpreender sempre os adversários aqui dentro de casa e fora também. Oi, Fernando. Zé Roberto, Rádio CBN Goiânia. A gente está ao vivo nesse momento. Você que esteve lá, não agora, quando já tinha 18 títulos lá na Europa, mas acho que uns 12. Mesmo com esses 12 títulos, você foi ao vivo lá no estúdio falar com a gente. Foi uma entrevista marcante para a gente. Obrigado. É, você acredita que está antecipando aí em dois anos a a sua a sua volta aqui para o Vila coisa que você deixava claro né que que voltaria é, e eu queria que você falasse também é, dos motivos mais fortes que te trazem de volta ah, é, pela, pelas pelos clubes que me procuraram né a possibilidade em em outro clube da, da Série A era grande né todo mundo sabe não é não é, todo mundo já viu na imprensa, saiu em vários veículos, né, da imprensa, os clubes que me queriam, os pagamentos que poderiam fazer. Então não é novidade para ninguém. É, mas você retornar a casa, tá perto da família, né? Até por tudo aquilo que a minha família passou e poder ajudar, né, ser mais um dentro da família, chegar em casa, trazer eles aqui no jogo, que são todos vilanovenses, sentir a alegria do ambiente aqui no OBA, isso tudo vai vai ajudar bastante eles. Então em, em tudo isso eu eu pensei, né, falei: não, quero jogar no Vila, quero estar perto da minha família, quero retribuir é, tudo que o Vila Nova fez por mim e dar muita alegria, não só ao Vila Novense, mas a, a minha família também, é, que é Vila vilanovense Boa tarde, Fernando. Carlos Eduardo Prado, do site Goiás, 24 horas. É, se a gente puxa um pouco na memória para jogadores que fizeram essa, essa volta da Europa para o Brasil, é, ou mesmo para outros clubes que fora do centro europeu. É, a gente pensa assim no teves né, que saiu de uma Juventus para vir pro é, o seu time, pro Boca, e a gente não lembra muitos outros exemplos assim de sair desse centro para o time em que ele tem um amor pela camisa. Você acha que hoje, hoje está acabando? É algo assim que a gente pensar no futebol mais romântico, menos em envolvimento com dinheiro? É uma utopia hoje em dia? E, uma segunda, se me permite, você fez um contrato de dois anos, mas você acha que o torcedor do Vila pode, quem sabe, esperar muito mais tempo de você aqui dentro do clube? Ah, é, é, pela repercussão que deu, né? por tudo que foi falado, dificilmente... É, pode acontecer daqui para frente, né? com, a minha, com a minha decisão. Acho que as pessoas também viram que o dinheiro é importante. Né? Todos nós precisamos viver, comer, né? comprar as coisas, é normal. Mas eu tenho 17 anos, né, de Europa e às vezes você tem também que pensar, pô, por que, que eu não vou, né, ir aqui pelo meu coração, ir para o clube que eu amo e já passei tantos anos lá fora e vou continuar buscando mais mais dinheiro, estar mais fora de casa, ficar longe de minha família. A vida passa muito rápido, né? Tudo que aconteceu com minha família isso também me fez pensar, pô, quero estar perto dos meus pais, já são 17 anos fora, venho aqui vejo eles 20 dias e volto de novo. Falei, não, então vamos vamos voltar para casa, vamos estar em casa. E, e foi em tudo isso que eu, que eu pensei. Qual foi a outra pergunta que você fez? Sobre os, os dois anos, se o torcedor do Vila pode pensar em um Fernando por mais tempo dentro do clube? A, a gente tem que pensar dia a dia, né? Primeiro, o Fernando, Fernando tem que fazer um 2024 bom, tem que agradar o torcedor. 2025 a gente já, já assinou também. Agradar o torcedor, aí depois o torcedor vai, vai dizer, vai passar o feedback para a gente se realmente o Fernando deve continuar no clube ou não. Fernando, boa tarde. Vitor Monteiro, do site Esporte Goiano. Queria que você falasse um pouquinho sobre qual é o segredo dessa longevidade, dessa parte física que é sempre tão elogiada, é, desde que você chegue, saiu lá para o Estrela Amadora primeiro, depois para o Porto, até agora com 36 anos no Sevilha, o pessoal sempre elogia muito a condição física do Fernando. E você esteve presente naquele time de 2005, que foi o último título goiano do Vila, E agora retorna, além é claro do sonhado acesso à Primeira Divisão, conquistar o Goiano passa a ser um objetivo especial ainda mais para você que esteve presente nessa última conquista. Ah, em termo físico, né, a gente tenta treinar sempre, em casa também, não só no clube, né. Tenta fazer tudo o que é possível para equilibrar o corpo, não ter descompensação. E feliz né, por esse título que a gente ganhou em 2005, mas o Vila Nova já tinha que ter ganhado outros. É, o que eu falei com o Hugo, o, Hugo me, eu, o Fabinho me perguntou né, a possibilidade, né, Fabinho, de ter um prêmio é, se for campeão goiano, eu falei para ele que não queria, porque era era obrigação do Vila Nova ganhar. O Vila Nova tem essa obrigação de ganhar o campeonato goiano, não digo que tem que ganhar todos os anos, mas tem que ganhar. Vila Nova é um, é um grande clube do Estado e Vila Nova não pode passar tanto tempo sem ganhar o campeonato goiano. É... E a gente vai fazer esse esforço, a gente vai, vai tentar. O grupo é bom, temos possibilidades, sabemos do, do poderio dos adversários, mas a gente sabe que aqui é o Vila Nova e vamos, vamos fazer de tudo para que o torcedor possa se alegrar novamente e celebrar esse título goiano. Não só o título goiano, né, mas a gente vai disputar também a Copa Verde e é um dos nossos objetivos também, essa graça de campeão nessa competição. Oi Fernando, eu sou o Alexandre do Jornal Popular. Só vou me alongar um pouquinho só para contextualizar uma situação. Em 2020, na pandemia, a gente fez uma, uma live com você pelo Instagram do Jornal. E naquela ocasião você tinha dito para a gente que achava difícil voltar pro pro Vila, porque você vivia um bom momento na Europa e você nunca tinha ficado sem contrato lá. É, se eu não me engano, você estava renovando por mais dois anos com o Sevilla na ocasião. Aí é, você achava difícil voltar para cá pro Vila especificamente e tinha dito assim a frase que você disse foi que você não sabia se ia conseguir jogar se não desse queria voltar para exercer alguma função por gratidão é, e você, mas nessa mesma entrevista você falou sobre o sonho de jogar a Série A que se você voltasse para o Brasil seria para isso eu queria saber é, de você como que é mão é como que é para você abrir mão de um sonho de jogar uma Série A como você disse receber o propósito de Série A mas ao mesmo tempo volta pro Vila uma oportunidade de buscar esse sonho de jogar uma série A e volta também nessa função, não só de exercer um cargo diretivo, mas para ajudar o Vila nessa busca. Como que é para você deixar de viver um sonho entre aspas e poder buscar esse sonho agora pelo Vila? Na, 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 na verdade, eu estou vivendo um sonho, né? Você imagina se eu conseguir fazer um grande campeonato com o Vila Nova e subir para a série A e jogar com o meu, meu Clube do Coração uma série A? Então seria a realização de todos os sonhos, né? É, na verdade, quando eu falei contigo, né, eu estava num momento espetacular, estava ganhando títulos no Sevilha, a gente tinha uma grande equipe, é, tinha vários clubes me procurando, clubes até com a dimensão maior do, do que o Sevilha, mas hoje é outra realidade. Eu tinha a possibilidade de continuar na Europa, tinha várias propostas, não, não vou falar nomes, mas tinha, mas eu queria voltar para o Brasil, queria jogar aqui no Brasil, e quando eu recebi a abordagem do Fabinho, foi muito rápido. É, falei para ele, Fabinho, é do jeito que vocês querem, a gente faz desse jeito e, e assinamos já, porque eu quero retribuir ao Vila Nova tudo que eles fizeram por mim. Fernando, boa tarde. Natália Freitas, do Globo Esporte. Queria te fazer duas perguntas. A primeira é sobre o seu apelido de polvo. Né? Dá para trazer esse apelido... Aqui agora para esse seu momento no Vila Nova e queria que você falasse também sobre essa parceria que você vai ter com o Ralf, como é que você vê esse meio-campo aí com o Fernando e Ralf? Cara, para mim é um privilégio né, poder jogar com o Ralf, a gente sabe da dimensão que ele tem, sabe do que ele conquistou, né, sabe o quanto ele é ídolo é, no Brasil todo e estar aqui dividindo vestiário com ele é uma alegria imensa e não só por ser um grande jogador, mas por ser um, um grande ser humano. É o que o Vila Nova, nesse momento, tem buscado. Né? Não só o profissional, mas as pessoas humanas, pessoas que realmente querem estar aqui, que se dedicam ao clube, que buscam ser um grande profissional. E o clube tenta sempre fazer o melhor é, pagar em dias, que o atleta esteja satisfeito e o atleta, não só o atleta, mas todos. Do, do clube, tem que retribuir sendo profissional, respeitando a instituição. Então, é, para mim, é, é, é uma alegria é, compa é, compartilhar é, vestiário com o Ralf. E vamos ver se eu consigo né, é, mostrar que eu sou o povo lá fora. Né, na Europa, eu sou conhecido como o povo, mas aqui no Brasil ainda não, não, não me conhece. Eu vou fazer de tudo para que as pessoas vejam que realmente essa, esse apelido que eu ganhei lá fora foi bem, bem merecido. É o que eu vou tentar fazer aqui no Vila Nova. Na verdade é porque eu sou um jogador de característica defensiva, né? E lá fora a gente jogava contra grandes equipes e teve um jogo específico, foi contra o Manchester United, que tinha é, o Tevez, é, o Rooney, é, o Cristiano Ronaldo. E nesse jogo eu fiz um grande jogo, é, consegui roubar várias bolas, ninguém passava de mim. E aí a gente empatou esse jogo 2 a 2. E quando eu cheguei em Portugal é, no outro dia tinha na estampa assim do, do jornal o povo do Porto. E aí ficou. Aí todo mundo em Portugal me conhece como o povo. Agora é o povo do Vila. torcida é. Aí, tá, a torcida já está convocada. A torcida sabe que a, a minha apresentação será bonita, mas o bonito mesmo é o jogo do Vila Nova. Então, estão todos convocados. E eu tenho certeza que a gente vai iniciar com o pé direito e sair com uma grande vitória. Vamos, Vila Novenso! Vamos, vamos vibrar com o nosso vilão. É Tigrão! Vila! É! Ah,